Boa tarde, bom dia ou boa noite, dependendo do horário em que você esteja nos assistindo. O curso de matemática apresenta o assunto área do quadrado, né, correlacionado à área do retângulo, certo? Bem, nós temos hoje uma questão prática que ao mesmo tempo vai colocar um pouco de teoria. Qual é a questão? Qual é o lado do quadrado equivalente ao retângulo de lados 2 centímetros e 8 centímetros? Uma figura é equivalente à outra se elas possuem a mesma área, elas podem ser ditas equivalentes, perfeito? Então, para tal, nós temos aqui inicialmente, por exemplo, o retângulo. E o retângulo foram dadas, né, as dimensões do retângulo, certo? Ou seja, um lado de 4 centímetros e outro lado de 8 centímetros. Então, qual seria a área do retângulo, né? A área do retângulo. Seria igual a 4 vezes 2. Isso é igual a quanto? Seria igual, vou usar aqui no final do Excel, vezes 2. Que daria, na verdade, 4 vale 8, né? 8 vezes 4. 32, né? 8 vezes 4, 32. Mas os lá são 2 e 8. Desculpa, eu cometi aqui um engano. Aqui seria 2 e aqui seria 8. Aqui seria 2. Então daria 16. 16 o quê? Centímetros quadrados, né? Mas então nós temos também um quadrado. Perfeito. Nós temos também um quadrado. Esse quadrado, a gente quer saber o lado dele. Vamos chamar de L-zão. L-zão. Então a área do quadrado do quadrado é igual a quê? Seria L vezes L. Seria L ao quadrado. Isso aqui seria igual a quê? Se L é equivalente à área do retângulo, que as duas figuras são equivalentes, vai ser igual a 16. Perfeito? Então ficaria o quê? L ao quadrado, né? Seria L ao quadrado seria igual a 16. Perfeito? Daqui nós teríamos que L seria igual. Aqui é a raiz de 16, né? Pelo Excel, a raiz de 16 a gente calcula assim: raiz vai no 16, aqui, que dá 4. 4 o quê? Centímetros, né? Então, o lado do quadrado é equivalente a 4. É igual a 4 centímetros, que é a resposta que nós estamos procurando. Agradeço a atenção de todos, né? Continue assistindo ao nosso canal, mandando seus comentários, avaliando o nosso canal. Grato!